Malonara Com mais um vídeo no PKXD Não é isso, mami? Isso mesmo, oi pessoal, tudo bem com vocês? Sim, estamos aqui mais uma vez No PKXD é. E hoje vamos ter um desafio Muito legal, pessoal Sim. Então, pessoal, já vai deixando aquele like Se você não for inscrito Se inscreva no canal Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo E vamos, vamos lá Cadê você, Sim, filha? Estou aqui na minha casa, na Deixa frente eu da minha casa. você. Uhul. E filha, hoje eu tenho um desafio para pra você. Qual desafio, mami? Um desafio muito, achei você, muito legal, filha. E que tal a gente fazer assim? Vamos escolher duas cores. Tá. A gente decorar a nossa. Oi. Oi, mami. Você tá aqui brincando, é nada? Sim. Então vamos lá. O desafio vai ser, vou propor duas cores, azul e rosa. Você vai escolher uma das cores, tá? Tá. Ah. E vai decorar a sua casa com itens, tudo? Só com uma cor. Só com uma cor que, que você cor escolher. cor E eu já imagino que cor você vai escolher, hein? Eu vou escolher a azul. Azul, filha? Sim. Gente, eu jurava que ele ia escolher a rosa. <laughs> Você pode perceber que a Malu tá toda de rosa, mas ela escolheu azul, gente. Sim. Então vamos lá. Eu quero muitos likes. Então, eu vou indo pra minha casa. Daqui a pouco eu vou visitar você e você vai ver a minha casa, tá bom? Tá bom. Então você vai decorar a sua casa de azul e eu vou ficar com rosa, rosa. pessoal. Vamos ver como vai ficar essa casa toda azul. Hum, então... E a minha toda rosa, pessoal. Vou começar. Então, vamos vou vamos. entrar. Tchau! Quero ver. Hum. Deixa eu fazer a minha aqui também. Ai, Já que o meu é tudo rosa. Bestia. Pessoal, tudo rosa, minha casa. Tudo rosa, Mavi? Vai ter que ser rosa, né? Mas decorada com a cor escolhida. Ha ha ha. Deixa eu ver aqui. Eu vou fazer Gente primeiro que do com. que você. Não! Vou! Ha <laughs> Meu chão, tem que fazer meu chão. <laughs> eu vou fazer meu chão. Tá bom? Meu piso. O piso eu vou fazer. Gente, não azuzinho. tem piso rosa. Ah, tem! Tem é, tem nossa, mano! A minha casa vai ficar tudo rosa. <laughs> Acho tudo que eu já passei rosa, do azul. Pessoal. Ah, eu vou ter que fazer Sim, dessa eu, cor. Eu, mesmo. Eu, não, eu não sei. Gente, eu vou ter que fazer nessa cor, ai, hein? É mal. a única cor azul. Filha, eu não tô sabendo como é que eu coloco aqui as coisas. Ô, cores mami, minha eu casa. já tenho algumas coisas azuis. Sério? Eu, eu tenho já tenho massa, o. <laughs> eu já tenho o sofá azul. Ó, oh, vamos lá. Minha cama d'ora é azul, meu tapete é o azul. Meu é azul. <laughs> ai, ai. Aqui, eu quero vir aqui. Ai, como é será que eu quero vir aqui? Já tem minha casa tudo rosa. Ai, mami, eu achei um banquinho azul de sorvete. Gente, quero ver como vai ficar Ai. essa porta maluca. Vou te aumentar mais pra vir, né, gente? Rosa, rosa. Comprei uma cadeira. Ai. Deixa eu tirar essas cadeiras aqui. Quero ver como vai ficar. Vai ficar maravilhoso. Quase não tô enxergando a cadeira gente. de tanta coisa azul. Consigo pintar a porta também? Acho que não, né? Não, a porta. A porta dá. A porta dá pra pintar. Dá. dá. Deixa eu ver. Dá pra, pra pintar tudo de fora. Não, a de dentro eu tô falando. A de dentro, não. Então tá. Então deixa eu continuar aqui. Só de fora. Senão vai chegar o tempo e eu não terminei. Daqui a pouco acaba o tempo, filha. Daqui a pouco? Sim, daqui a pouquinho acaba o tempo. Mãe. tem tempo? Desafio? Tem, senão nós vamos ficar aqui à tarde. Inteira Ai, nadando. meu Deus. Pronto, eu já coloquei a cadeira. Gente, eu não tô, meio... eu não tô conseguindo mudar aqui. Por filha, quê? Como... como é que eu coloco a cor nisso aqui, filha? De quê? Aqui, ó. Como é que eu seleciono, gente? Aqui, ó, mami. Calma, deixa eu mostrar pra ela aqui, gente. Como é que é? Nossa, eu quero pintar assim, a calma. parede. Calma. Divulgue. Isso, agora fica assim, calma. Calma, aumenta um pouquinho. Agora e agora? Assim. Não tá mexendo, calma. Calma. Ele tem que desaparecer aqui, igual a sala, e aí você clica. Ah, Entendeu? tá. Entendi. Então eu não vou conseguir mudar? Isso, eu não vou Então sim, é só um cômodo que eu vou conseguir. Não sei, mami. Porque eu consegui. Entendi. Ah, vou colocar essa geladeira que é azul. Chega no fim Não! Será que a casa vai ficar melhor Ai mami eu fim já Agora eu achei um armário azul Gente, gente. Mami, eu achei uma coisa muito azul Um monte de coisas azuis mãe Ai mãe Conseguiu a cozinha só E a sala né Tijolinho. Pronto. Tijolo? Tijolinho. Tem tijolo rosa? Hum, tijolinho. tijolinho. O piso vai ser tudo uma cor só. Tapete? Não, mas um tapete tijolo Tem tudo cor... muito rosa, gente. O meu ficou muito lindo. que Tá azul, eu adorei essa cor. Tá ficando tudo oh, muito mãe, rosa a parede casa. ficou a parede ficou de estrela. Gente, é a minha cama. E, a, e o piso ficou da, igual da casa balada. Lembra? Uhum. Ai, mami, eu não achei o chuveiro de outra cor. Yes. Então, eu não tô trocando chuveiro, não, filha. Não consigo, não dá tempo. Por quê? Eu não vou conseguir. Mami, eu achei os vidros azuis, eu vou colocar. Yes, tô terminando. Três. Tá acabando o seu tempo, filha. Não! Gente, a maluca é fazer tudo azul. Ué, eu se, se é azul. Vê se eu aguento isso, gente. O que, que é isso na minha Dois foguetes no meu quarto? Quem colocou esses foguetes aqui? Gente, eu tenho dois foguetes no meu quarto. Cadê? Aqui, ó. Que isso? E daí é um lugar de brincar. Nossa! Que legal! Eu nem sabia que tinha foguete indo na minha casa. Por aqui, Ai, meu Deus! Rosa. Filha, o seu tempo está acabando. Uau! Meu armário, minha cozinha. Tá tudo muito lindo. Ai, meu tá lindo, né? Pronto! Vamos Terminou? ver? Terminei! Deixa eu ver, filha! Mãe, eu não terminei! Filha! Já deu tempo! Infelizmente, já deu tempo, filha! Ai, mami. O que foi? Só por fora, rapidinho, rapidinho, tá? Tá bom, só por fora então. Eu quero ver como ficou a casa. Você fez por fora? Eu fiz já. E, azul versus rosa. Vamos ver quem se saiu melhor, estou indo para sua casa. Com certeza eu que saí melhor. Ah, olha isso, pessoal, convencida. Vamos ver, pessoal, deixa muitos likes se você gostou. Da minha casa, a casa da Malu. Tô chegando, filha, está me esperando aí fora. Olha, tá tudo azul por fora. Vamos entrando. Tiradadam. O pessoal já viu, né, gente? E eu vou ver. Uau, filha, que céu todos. Tô... Olha, todo estrelado aqui a lateral, hein? Uhum. Ficou lindo o piso. Deixa eu ver a cozinha. Ai, oh, gente, olha isso, que coisa mais linda! Os banquinhos de sorvete, ó, oh, gente, ela arrasou na decoração, <laughs> deixa eu ver o quarto. É, o quarto teve que ficar assim mesmo, mas ah, a cama do, do joia é azul, gente, minha cama olha, ao minha redor é, é azul. Fechou, tem muito detalhe azul aqui, Meu olha. tapete tem um pouquinho de azul. Gente, agora vamos, nessa, vamos na minha casa, filha. Filha, arrasou. 10. Muito likes pra você. Obrigada. Vamos lá na minha casa? Cadê? Vamos. Vamos lá. E você gostou por fora? Gostei. Tudo azul Sim. também. Arrasou. Vamos ver a minha. Como é que ficou? Gente, eu não coloquei quase nada. Quase nada? Eu não coloquei. Por mal, quê? Assim. Eu, coloquei, eu coloquei. Alguns. Olha, ficou filha. bonito por Vem, fora. Filha, tá vindo? Eu já tô na sua casa. Oh, Mano de Deus. Já chegou. <laughs> Na frente. Ué, filha, minha casa ficou roxa? Por não. quê? Ô, mãe, eu acho que porque é tá escureceu, aí ficou. Ah, de outra gente, ó, já perdi o um ponto, ó. Mas Por ele quê? é todo rosa. Ele é todo rosa. Mãe, meus olhos ficam. <laughs> muito. É muito forte esse rosa. Você não queria rosa, filha? Hã? Os olhos dela chegou a doer tanto rosa, gente. É. Eu disse rosa, mami. Mas não era pra ser rosa? Hã? O desafio ah. não é rosa? Vamos na cozinha mais rosa. Mami, mas o armário não é rosa. Mas não tem problema. eu consegui colocar várias coisas rosas. Oh. <laughs> Isso é vermelho. Não, mas eu não mexi no armário. Eu te falei que eu não mexi nos móveis. Aí, ó. Mas ficou legal, filha? Tudo rosa. Mas muito forte. Mas fala a verdade. Olha aí. Fala a verdade. Gostou? Não, Gostei. pessoal. Oh. O seu é, ficou. ficou top, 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 aí top, top, pessoal. não ficou muito forte. Não deu pra doer os olhos. Esqueça que doeu os olhos. <laughs> Vamos lá, filha. Vamos despedir, do pessoal. Esperamos que tenha gostado, pessoal. A gente só quis divertir um pouquinho. Ai, é, é muito vir? forte, mami. A Malu está muito forte. Hoje, o olho dela, né? Tá doendo. O olho dela na claridade do rosa, viu? O meu rosa é choque. É? <laughs> e o meu azul é choque. E, pessoal, esperamos que tenha gostado do vídeo, se divertiu com a gente, né, filha? Sim. E se você gostou, pessoal? Deixe o seu like. Se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. E tchau! Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo. Tchau, beijinhos! Tchau!